componentes dessa turma. Desde muito tempo eu conheci o Carlos Fernando, depois já gravei para ele também uma gravação do Luiz, eu sou professor dele. Foi a música de Capiba. Madeira que eu comprei no Roy, num disco que ele fez para a Prefeitura do Recife, que ele foi um produtor. Então me prestigiou com um lugar, uma oportunidade de cantar mais uma vez. Eu fiz comida com alegria, ele gostou muito, graças a Deus. E nós temos sempre um bom contato, um bom relacionamento.